Hoje é um dia muito especial, dia de estreia de quadro novo. Sejam bem-vindos ao Manual do Street Gamers. Mas ó, nada de entrevista padrão por aqui não, hein? A ideia é que role uns desafios durante a conversa e a produção falou alguma coisa de um bug também que eu não entendi muito bem, mas vamos ver o que acontece. O ideal é que a gente saiba sobre os entrevistados coisas que nenhum manual poderia prever. Ó, vai funcionar assim, a gente vai sempre entrevistar uma, duas, três ou até mais personalidades do skate, dos games ou de qualquer pessoa relacionada à cultura street e vai querer saber tudo sobre a vida dessas pessoas, ou seja, fazer um manual delas em relação a skate e, claro, games. E hoje o lugar escolhido foi a Cave Pool e pra isso a gente vai juntar dois irmãos. Luiz Francisco, mais conhecido como Luizinho, e André Mariano, mais conhecido como Minhoca. Agora deixa eu levantar aqui pra procurar e ver onde é que eles estão, né? Encontrei os meninos, estão aqui já, que maravilha, bora começar com essa conversa? Então, na verdade, não é uma conversa, né, gente? É um manual e como todo bom manual, eu queria que primeiramente, olá, tudo bem? Tudo certo, você? Tudo bem, você. Bom, agora, segundamente, queria que vocês se apresentassem, então, pra câmera, pode olhar pra aquela ali que... Não, pode primeiro. Ela suga sua alma. A gente começa pelos mais novos. É. Meu nome é André Mariano, tenho 19 anos e sou de Lorena, São Paulo. Isso aí é ficha policial ou você vai se apresentar, Anjo? Foi isso? Ando de skate, meu nome é tal, minha idade, nasci em Lorena. É. Então tá bom, muito interessante seu perfil. Eu preciso falar mais coisas? Fala galera, meu nome é Luiz Francisco, tenho 22 anos, sou skatista profissional há 7 anos, sou de Lorena, São Paulo, fui pra Olimpíada. Como é que você foi pra Olimpíada? Não tem um lance de avião, né? Cara ruim de piada, né? Mas é que tem o ranking, você compete o nacional primeiro. Mas não é três primeiro. Por... É, três por país. Três por nacionalidade, né? Tem lá o ranking nacional, aí você se qualifica pro mundial, do mundial, sai os 23 que vão. Só que, tipo assim, se tiver 10 brasileiros, só vai os três primeiros e pula, tipo, 7 três do street, três do parque. Feminino e masculino. Então vai 6 atletas, feminino, 6 masculino. Bom, agora que vocês já se apresentaram muito bem explicados, inclusive, né, de a vocês... A minha foi melhor? Não, foi melhor. Ah, calma mais aí, você falou uma coisa a mais. Mas é agora que a gente vai conhecer mais sobre a vida agora de vocês, que brinca, entendeu? Que brinca. A gente vai aproveitar que vocês são irmãos, que vocês cresceram juntos, que vocês têm histórias compartilhadas de amor e alegria apenas. Infelizmente. Né? E aí eu vou fazer perguntas pra vocês. Eu vou direcionar, por exemplo, vou chegar perguntando pro Luiz primeiro, mas em algum momento eu posso falar troca. E aí tem que continuar a responder o outro, fingindo que é o irmão. Tacou a brincadeira? Então, tipo assim, se você me perguntar, você fala troca, quem vai ter que começar a falar é ele. Não, só que como se ele cabeça fosse de linguiça. É, é o que eu tô dizendo, né? Ele tá vendo? Você que tá chapando. Você que explica tudo errado. Não, cara, se por ela, exemplo, ela me perguntou, aí ela vai falar troca. Aí você vai falar. Ah, jura? Como se eu só fosse você. É isso que eu falei, ô. Não, você falou tudo estranho. Bom que estamos todos entendidos, não é mesmo? Uma pequena... Vocês podem brigar depois ali na mão 5 minutinhos de borracha, que é de irmão, né, gente? Tá aqui eu não tenho mão, ele não tem joelho, não tem conflito. Não dá mais, eles estão tão machucados, não dá, contundidos. Então, ó, demorou. Vou começar perguntando pra um, troca, aquele um para de falar, continua o outro. Já dei a dica olhando pra vocês. Eu continuo a história dele? O lesado. Vamos começar. 4 horas depois. Então eu vou perguntar pro Luizinho primeiro. Luizinho, como é que tu era na infância? Mano... Um bundão. Não tinha muito segredo, não. Tipo, nem precisou mandar trocar aí, né? Teve um bagulho na minha infância que minha mãe sempre falava, eu tava falando do bundão, que minha mãe sempre falou assim, mano, se você brigar na rua, quando você chegar em casa, eu vou te arrebentar. Tá. Isso quer dizer que aí eu não brigava. Eu não brigava. Só que eu chegava em casa... Eu apanhava mesmo assim. É. Ai, que horror. Entendeu? Aí, tipo, era um bagulho assim, mas é que eu era muito de boa. Sempre o bagulho era jogar futebol, andar de skate. Mas você era uma criança agitada? Não, eu era só... Então, eu era tranquilão, mano. Só a única coisa que eu tinha é que eu apanhava da minha mãe direta, que eu respondia ela mas demais, você apanhava pá, mas... mais por quê mesmo? Qual troca, que sexta? Pode ir agora. Ah, porque eu era muito burro, né? Eu ficava... Mas faz sério, pô. Né? Tem que ser sério, cara. Eu respondia demais, aí ela falava, eu ficar quieto, eu falava, tá bom. Ela acabou, eu falava, tá bom. Aí era a hora a que eu apanhava. A última palavra era sempre tua. É. Por isso. Aí meu irmão ficava mais quietinho e saía na boa. Entendi. Então agora volta tu de ti mesmo. No caso, tô falando com o Andrezinho agora. Que vídeo Quero bom. Saber como é que era tu na infância. Ao contrário dele, eu nunca catei esse negócio de deu alguma coisa errada, fala pra mãe. Era resolver eu mesmo. Ah, tu era briguenta? É o mais novo, que arrumava confusão? Minhoca saia na mão, direto. É mesmo? Sempre tinha problema na rua, era minhoca brigando com as pessoas. E ele acatou muito esse negócio de não
não revidar, ele chegou em casa com a marca de Kenner no peito, enorme. Tomei uma pesada jogando bola. E eu sabia quem que tinha sido. Cara, de vocês era o contrário, era o irmão mais novo que ia tirar satisfação. É que ele era loucão, mano. É que ele não tinha medo de nada, ele era loucão. Sim. Eu era o cara que obedecia a minha mãe. Entendeu? Aí eu peguei um corrimãozinho que a gente andava. A gente tinha um corrimão em casa, assim. Aí eu já saí na rua e pei no coco do moleque. So, back to it. Matou o cara. Não, ele teve que tomar pontos. Pontos na cabeça, só. Meu Deus do céu, gente. Minhoca é loucão. No caso de polícia, não era pra ser o Linha Direta, esse é um outro programa, não, mas... Minhoca é loucão. Vamos lá, como é que foi o primeiro contato que vocês tiveram com o skate? Pode começar com o Andrezinho. Ah, peraí, mano. Como, por ele é mais fácil, mas acho que meu primeiro contato foi com um skatinho de plástico que minha avó me deu. Você tinha quantos anos, assim? Uns 3. Eu ficava mijando em cima do skate. Hã? Eu desci a rampa sentado e falando... Ele mal fazia xixi, não sabia fazer xixi no banheiro, pá. Aí eu demorei pra começar a ter um skate de madeira, né? Porque senão o negócio ia ficar zoado. Aí esse aí foi o primeiro contato e por causa dele também. Tu já tinha 2 anos a mais? 3. 3 anos a mais, é, meu primo tinha ganhado o skate, eu fiquei com pouca inveja. Minha mãe não tinha condições de ganhar skate. Skate normal, tipo, skate tradicional. É, já tinha um skate padrão. E aí minha avó foi, minha mãe na época não apoiava muito. Minha avó, pra afrontar minha mãe, me deu skate. Mas essa família é interessante, né? É uma coisa de doido. É o irmão mais novo que vai lá tirar a satisfação do mais velho. É a avó que quer, entendeu? Mas entendi. Bem, minha avó não curtia muito. Que bom que sua avó quis, então, provocar sua mãe, porque deu certo. Graças a Deus, né? De uma certa forma. Primeira manobra que vocês fizeram, Luizinho? Olho. É, né? Ninguém faz outra manobra antes do olho, né? Até é eu padrão. Já fiz um olho, na verdade. A gente aprende a pular primeiro, aí tá... Segunda manobra, então, vai. Um flip. Eu acho que foi varial. Varialzinho, acho. Que... É mesmo? É que tem um padrão que você começa. Ah, rapaz, a evoluçãozinha do olho, você já tá no olho, deu uma subidinha. É, você não aprende. Você quer dar uma giradinha só lá, você aprende a fazer um varalzinho. Varal só vira o skate... É, faz assim. Aham. Primeiro jogo então que vocês jogaram? Que eu gostei ou que eu... Cara, primeiro jogo que jogou, cara. É. Meu pai tinha um Super Nintendo e jogava Sonic. Ah, o pai de vocês jogava Sonic. Era viciadão. Eu já nem tinha, não tinha nascido nessa época. Não, o Minhoca era nascido, ele era muito pequeno. Tá, e o primeiro jogo que tu lembra de jogar e gostar muito, assim, e falar, meu Deus do céu? Tony Hawk. Tá. Não. Que já andava de skate? Não, não é que nem Tony Hawk. Não, é, Tony Hawk na época eu pirava. Hoje em dia eu vou falar, vou ser sincero. Odeio. Não gosto. É muito Hawk, fictício. Todo mundo teve uma... Por isso que eu gostava. Não, mas porque é eu por apertava isso. Um monte de batom e eu fazia 500 mil coisas. Então, mas aí você faz 500 mil coisas que é impossível. Aí a gente não gosta. É, porque skate, eu não dava não de skate na vida real. Daí, é, tipo, mim... skate 3. Quando chegou skate 3 era um pouquinho mais realista. E eu gostava da trilha sonora também. Tem muita banda que eu conheci e amei por conta de Tony Hawk. Muita música eu conheci ali também. Deitou. Uma música? Primeiro contato com videogame. Que música, cara? Cagar, que música, cara. Pode falar de música também se vai quiser, cagar. Né? Eu acho que foi futebol. Tinha um Play 1, os bagulhos. Era aquele... Eu acho que era PES. Superstar, né? Soccer. Não, FIFA, Winning Eleven. Winning Eleven. No caso, que é o que compete com o FIFA, assim. E hoje em dia virou PES, depois virou eFootball. Primeiro contato foi esse, então é bem comum isso também. Nunca fui bom em futebol, assim. Na vida real, não. Não, na vida real, eu sou um monstro, também. Né? Dá licença. Não. Na vida real, eu era um monstro. Na vida real, eu não era um monstro, eu era o ruim. Que todo mundo fala, vai pro gol. Claro que você era um monstro. Você pegava o negócio, batia na cabeça quando ficava bravo. Pera aí. Aí, como todo mundo jogava no gol, eu fiquei muito bom no gol. Você jogava no gol. Aí ele aprendeu a agarrar pelo menos. Fazer alguma bom goleiro. Ninguém queria ser goleiro. Aí eu era o primeiro a escolhido pra ir pro gol. Porque é o único goleiro bom. Como é que foi o início de vocês na vida profissional de skate? É, vou ter que ir primeiro, né? É porque você não vai falar, né? Eu posso falar, eu já tenho pergunta. Então, mano. Não, pera aí, você se tornou antes, então você fala. Mano, eu sempre tive na minha cabeça que eu ia ser profissional de skate. É porque, mano, eu gostava muito, eu dediquei muito tempo da minha vida. Eu tinha, sei lá, 14, 15 anos, eu tava andando já de parque legal. Eu falei, mano, eu quero isso. Não interessava como. Eu ia pra escola das 7h40 às 3h40 da tarde. Saia de lá, fazia curso de inglês às 6. Saía às 7, ia pra pista, voltava tipo 1h, no outro dia acordava de novo. Pois é, qualquer dia. Cedão, então, tipo, essa era a minha vida. Então eu falei, mano, a partir do momento que eu tô dedicando todo o tempo da minha vida a isso, ou eu faço acontecer, ou deu merda. Mas tu conseguia olhar alguém do tipo, quero ser como Tony Hawk, quero ser como Bob Burnquist, quero ser... Eu já conhecia o Murilo na época, o Murilo foi o cara que eu sempre me inspirei total na minha vida. Então, tipo, quando eu tive a oportunidade de vir pra cá, quando eu tinha 16 anos, o Leandro me trouxe pra São Paulo, eu meio que tá aqui, eu falei, mano... Veio com 16 pra cá, já competia? Já, aí foi quando em 2017 rolou a parada do Way Park Jam lá, que eu fiquei em segundo e tal, aí foi onde deu na minha vida. Mas aí, tipo, demorou um ano. Aí... Matou rapidinho até. Sim, claro. Só que, tipo, já tava andando de skate já fazia, sei lá, mais de 10 anos. Teve todo um percurso, pá. Só que eu vim pra cá no último na escola
larguei a escola, porque rolou uma treta na escola. Minha mãe falou, mano, não volta mais, foda-se. Eu não voltei mais. Véio. Não terminou o ensino médio? Não, terminei aí depois, terminei depois. E a tua mãe apoiou total, assim, vai pra São Paulo? Foi ela que... Eu falei pra ele, falei, mano, não quero ir não, não quero largar minha mãe, meu pai, papá. Ela, mano, você ficar aqui não vai acontecer nada. Ou você vai, aí eu vim. Pô, aí massa, um ano depois, ele veio. Meio bobo. Vai atrás, só. Onde o Luizinho vai, a Maria não vai atrás, não, tô zoando. Mas... Ficou pesado demais. Tu já andava de skate desde criança. Já. E ele já tava morando aqui, vendo que depois, nesse um ano, foi quando deu o teu boom. Então deve ter conseguido patrocínio, viu que dava... É, não, foi... Mano, eu vim pra cá, acabou esse campeonato aí do Park Jam, eu entrei, tipo, na Volcom, G-Shock, Santa Cruz. Várias, tipo, marcas que eu, tipo, tô até hoje. Uhum. É, tipo, Volcom, G-Shock, são duas das marcas que, tipo, desde lá estão comigo até hoje. Boa, arrasou. E daí tu veio porque, ah, se dá pro Luizinho e o Lando também, se pá, dá pra mim também, meio é, isso? É, o Leandro, na verdade, o Leandro meio que abraçou os dois. É que ele era muito novo e não queria... Tirar ele de casa ainda, porque ele tava na escola, nem no oitavo ano tava ainda, nono ano, sei lá, né? Aí, tipo, não dava pra tirar ele de casa. Ah, é, daí tu veio, mas no meio do ensino médio também, então. Aí ele então, entrou no ensino médio, ele veio. Entrei no ensino médio, ele não trouxe. Aí eu parei no terceiro também. Mas aí tu fez ensino médio aqui? Nunca terminei. Na pandemia ele parou porque não passou de ano, porque não entrava nas aulas online. Eu passei sim. Não passou. Eu passei no estudei o terceiro, burro. Você terminou o terceiro? Mas que eu nem estudei. É o que eu tô dizendo. Ai, que burro, dá zero pra ele. Não, mas tá. Daí você veio pra cá, então, meio nessa, largou por conta da pandemia. É. E o lance do skate foi virando junto. É, foi a mesma coisa que antes eu, cara. De vir morar pra cá, eu quase parei de andar de skate, né? Porque só nós dois que andávamos skate lá. Na cidade, na geral, parou de andar, tá ligado? Ah, na cidade? Não tem mais um rolê? Tipo... Ah, tipo, nunca teve, mano. Uma galera, assim, que andava. Era galera da rua, tal. A gente nunca foi desses. Entendi. A gente andava de boa. Uhum. Aí foi onde o Leandro falou, mano, foda-se, vou trazer ele. Pra não parar de andar de skate. Ele vai parar de andar. Que massa isso, cara. Aí você tá no skate até hoje, então graças a esse esforço do Leandro também. Então, se tivesse ficado lá, não... Mas é a mesma coisa eu, tipo, tenho certeza que eu tô no skate até hoje por conta do que o Leandro fez, sabe? Mas se não tivesse trazido a gente pra cá, não... Eu acho que eu teria parado, tipo, desistido lá. Cara, já pensou? É louco, né? Tipo isso, né? Meu, vai pra Olimpíada. Irmão, não, eu não me imagino engravatado dentro de qualquer lugar, mas nunca. Não dá, velho. Eu não imagino engravatado até mesmo. Sério? Não. Tirou com a sua cara, irmão. Você viu engravatado no um esporte lá, bonitão. Nossa, que lindo. Eu nem reconheci. Essa tá tirando eu, né? Diversão dela no programa. Então vocês dois estavam muito bonitos no prêmio esporte. Porque o Luizinho é muito fácil, ele tá sempre com o íconezinho da Monstra ali no canto, você identifica de longe ali. Cara, ó. Eu era o único de Juliette, de noite, no meio da festa. De noite, é tudo. No meio da festa. Né? Estilo é tudo. Tudo pela estética. É isso. Uma pergunta que quase ninguém deve te fazer, meu querido Luizinho, que é, falando mais atualmente agora mesmo, como é que foi a tua entrada pra Loud? A parada da Loud foi um bagulho meio do nada. Eu tava, tipo, no hotel na Califa. Troca. Tava no hotel na Califa, o Jean da Lounge me mandou uma mensagem falando parabéns, um negócio assim. Aí na hora eu já mandei um... campeonato na Califórnia? Não, que eu tinha sido a classificação pelas Olimpíadas, um negócio assim. Ah, tá. Tá certo. Aí na hora eu mandei um print pro meu irmão. Porque o meu irmão sempre acompanhava a Loud, tipo, Fortnite, essas coisas. Teu irmão é muito fã da Loud. É, e sou, aí você mandou pra muito, ele pra... muito fã. Aí, eu, na hora, meu irmão respondeu, pô, não acredito que skipar isso e aquilo. Ele falou, mano, é sério mesmo, pá. Aí foi uma doideira. Mas troca de novo, porque eu quero entender melhor, peraí. É, cara, por isso que eu tava falando, cara. Ele não vai saber explicar. Não, cara. Eu tava tentando muito. Eu queria ver o que que ele ia falar. Foi boa, né? Cara, eu mandei um print pra ele, só que eu falei, pô, mano. Mas o cara só te deu parabéns. Tal. Ele já falou, tipo, quero na minha hora. Não, ele só, tipo assim, parabéns, representa a gente lá pro Papá Brasil. Aí eu falei, pô, mano, já era fã da loja por causa dele, que ele já tinha me mostrado pra eu acompanhava Free Fire e Fortnite. Tipo, Leléo, Frost. E aí, tipo, já tinha a galera do Free Fire lá. Uhum. E aí, tipo assim, o Free Fire eu acompanhava muito pouco, porque eu não jogava muito Free Fire. Jogava muito Fortnite com ele na época. E aí, tipo, eu conheci essa galera e tal, e o Jean me mandou, tipo, imagina a Loud Skate. Aí eu falei, pô, moleque. Pô, imagino. Falei, vambora, vamos fazer acontecer. Aí eu voltei pro Brasil, a gente começou a trocar uma ideia e tal, e rolou, mano. Foi quando deu bom no skate pra todo mundo também, por conta das Olimpíadas, né? É. E aí as marcas também se interessam mais. É, tipo, ele nunca foi, eles não eram do mundo de esportes mesmo, né? Eles meio que inovaram. Entraram assim. É, eles inovaram. Entendi. E daí, no dia a dia, não sei, porque também não é como se você fosse lá na Game House, alguma coisa assim, mas no teu dia a dia, tu consegue ter contato com os influenciadores, os pro players da Loud? Ah, mano, eu tinha mais contato. Com eu viajando, ficando muito de fisioterapia, papapá, a gente meio que deu aquela distanciada. Ah, pera aí também.
Já que você tá na Loud, né, Luizinho? Fala aí dos streamers, dos influenciadores da Loud que você gosta muito, que você teve contato e gostou muito, assim. Travei. Também é a vida do irmão, né? Não. Travei. Essa aí foi uma jogada branco. Muito suja. Essa foi sujíssima. Essa foi sujeira demais. Um dia a gente vai trocar e eu vou entrevistar ela. Aí vamos ver como é que vai ser. Não vai não, não tem irmã, não dá pra fazer uma troca. Verdade. Faço com seu ar. Essa última é boa e essa última eu vou precisar da tua criatividade você muito. Notou que muito, você não tá. Trocou com ele, né? É porque ele já é difícil pra ele responder. Verdade. Me conta uma história polêmica ou engraçada que aconteceu desde que tu tá na Loud. História engraçada desde que eu cheguei na Loud. Ai, eu tenho uma muito boa. Não tem. Então assim, enquanto tu pensa uma história da Loud, uma história polêmica ou engraçada de campeonatos de skate. Aí você pode escaralhar. É. Polêmica ou engraçada de skate? É, que tem acontecido aí num campeonato de skate, uma coisa que os fãs, o público não tem acesso, não fica sabendo. É, eu acho que quando eu ganhei o STU, né? O menos esperado possível que passou. Ah, vai cagar, cara. É uma história engraçada. Ué, não era legal. Inesperado? Não, cara, isso aí foi ruim. Porra. Na real, esse programa aqui é aquele Tetas de Família, sabe? Pô, Casas de Família. Casas de Família. É, não, quer ver um bagulho engraçado? Eu vou pensando. Primeira vez que eu levei esse cara na mansão, que tinha dos influenciadores, tava tendo meio que uma resenhazinha da galera. Aí tava tipo Leléu, porra, e sim. Tipo, ele era muito fã. Finge costume ou tô? Pô, finge costume, é. Ele liga assim, ó. Quem tá ali? Nossa, ele foi boa mesmo. Quem tá ali, ó. Quem que tá ali o quê, cara? Quem que tá ali? Aí ele, Leléu. Aí eu, pô, eu conheço o Leléu, Minhoca. Aí ele, você conhece o Leléu? Você já falou com ele? Eu assim, pô, Minhoca, já gravei com ele, pá. Nossa. Não, na mesma hora entrou o Puga. O Puga. Aí eu falava, dia que ele conheceu o Frost também. Mas é assim, as histórias mais engraçadas é quando ele começou a conhecer a galera. Porque eu sou fã, mas o Minhoca é muito fã. O Minhoca é muito fã. Mas você tira foto com a galera, não. Tudo? Não, nada? Finge costume total. Finge costume. Eu falo pra ele, falo, pô, mano. É tipo assim, chatão, a galera tá fazendo resenha entre eles pra não acontecer isso. É. Aí chega o bundão. Eu vejo com ele, eu ando com o cara. Fica tirando foto aí todo tá mundo. Eu e ele conversando e mais uma galera, aí chega alguém pra tirar foto com ele. Aí né, fica de pô. É que é muito levando o irmão mais novo no rolê. É, assim, tá ligado? É bem isso mesmo. Eu tô inserindo meu irmão aqui no mundo da galera, valeu. É que é foda que tava tipo assim, igual a gente tá aqui sentado. A gente tava tipo assim, bebendo, jogando baralho, igual quatro, trocando ideia. Tipo assim, sentou o Leléu aqui, o Puga aqui. Aí o Minhoca tava tipo aqui assim, ó. Só no TikTok, assim, né? Não, fazendo com vergonha. Vídeos, assim, né? Tá, acho que eu não saquei. Ele fica assim, ó, com o celular, aqui assim, ó, fazendo isso, os vídeos dele. Claro que TikTok. Não. Mas eu fiquei assim quando eu vi, quando eu trombei o Aspas, a galera do Valorant. Assim, nossa. Quando eu conheci, eu vi. Ah, vocês vão fazer bobeira, cara. Não, gente, não, pera. É uma coisinha que acontece. Tocou um... Eita! Daqui não certeza pode ser, que esse é o que o Minhoca fez. Mari, a partir de agora você precisa pausar a gravação porque essa é só a parte 1 do vídeo. Fala pra galera preparar porque na próxima semana o Luizinho e Minhoca vão enfrentar um desafio ainda maior que pode acabar em samba e até em torta na cara. Ah, que isso, cara. Tô passando o limite. Amo que ele gostou. Então é isso, eu tenho que avisar vocês que o vídeo está encerrando, que na próxima semana Luizinho e Minhoca voltam aqui e que pode ser que a gente tenha samba ou torta na cara, eu não tenho a menor ideia do que isso quer dizer. Eu sou bom no samba. Cara, como é que eu vou sambar com um pino no joelho? Deixa comigo, Pati, eu sambo muito. Você pode ficar com a parte da torta na cara, qualquer coisa. Não, não. Eu sambo muito. Chega! Quanto isso, ó, já se inscrevam no canal, deixa aquele like no vídeo maroto e comenta aqui embaixo qual foi a melhor resposta que eles deram imitando o outro ou um, ou sendo o outro um. Não, eu não imitei nada, né? É verdade, ele só foi ele. É. A gente teve dois vizinhos e meio Minhoca aqui hoje. Comenta aqui embaixo, por favor, até semana que vem.